Galera, tô com as pandas na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês aqui, saiu, né, mano, a atualização. Acabei de gravar aí, tá, as missões do novo evento. Se você não viu, cara, depois desse vídeo vai lá, tá aí, mano, na descrição, tá? Também vai lá, nos vídeos atuais para você ver como que foi o evento, beleza? Hoje eu vou estar utilizando aqui as rações, tá, galera? Eu falei que eu não ia utilizar rações aqui nesta minha conta do zero, porém eu queria gravar esse vídeo e eu não tenho como utilizar. Eu entrei na minha conta secundária, eu não tenho ração lá. Na conta principal já usei, né? Então eu vou usar e vou deixar aqui nas mensagens, tá, galera? Tanto faz, porque eu quero mostrar aqui pra vocês se dá pra gente poder estar evoluindo este evento sem gastar ração e nada, né? Normalmente fazendo ali as missões, né? Então vou deixar aqui nas mensagens aqui, tá, galera? No final ali eu despejo lá os itens lá, não sei, né? Vamos ver, vamos fazer aqui. Então a gente tem 5 tentativas aí, cada uma com 5 rações. Tô com 63 ali, vai ser suave, né, galera? Então vamos colocar aqui então, ó, primeira ração. Vamos ver ali. Tirando que a gente evoluir também os mantimentos e o ponto do passe, tá, galera? Olha a quantidade de itens aí que a gente recebeu, tá? Tirando a experiência e o passe também, ó. Vamos colocar aqui mais uma vez. Galera, considere deixar o likezão pra fortalecer aí, beleza, mano? Que é só sucesso, cara. Se apoia o canal de uma forma extraordinária assim. E eu também decidi gravar esse vídeo pra mostrar pra vocês se vale a pena aí, né, galera? A gente poder estar farmando esses recursos aqui nesse evento, né, ó, beleza? Olha aí o tanto, só tá vindo mesmo a pontuação do evento, ó, chave inglesa, né, galera? Beleza? E a última tentativa aqui, certo? Praticamente a mesma quantidade de itens aí a gente conseguiu em todos, né, galera? Olha aqui nas caixas de mensagens aqui, mano, o som do jogo tá muito alto, acho, hein? Espero que não, tá? Caixa do infinito, 14 dias, olha aqui. Olha aqui que a gente ganhou, tá tudo aqui, tá, galera? Ó, então deu 36, né? Arcos, arco de serra, alicate veio 30, cortador de gás também veio 30, né? Então esse daqui, pra falar a verdade, galera, ele vai te impulsionar, né? Um pouquinho mais ali. Vou até fazer o... Trocar algumas coisas aqui das mensagens. Ele vai te impulsionar porque você viu que vai ter partes ali que você não vai conseguir colocar, né? Vamos ver. Mas você pode estar utilizando esse recurso para estar adicionando os recursos que faltaram. Vale lembrar que isso aqui tem só 7 dias, né? E são 30 níveis para a gente poder chegar. Vamos dar uma olhadinha aqui. Eu acho que são 30... tem que ver aqui na base. São 30 dias, né, galera? Nossa, mano. Barato vai ser louco. Galera, deixa aí nos comentários o que você achou sobre este evento aí. Se você tá curtindo, tá, mano? Deixa o likezão. Se inscreva no canal aí para você não perder nenhuma novidade, tá? Deixa só entrar na base aqui, ó. E é isso mesmo, galera, são 30 níveis, né, ainda tem esse negócio de preparação, inauguração, vamos ver, né, hoje na live das 21 horas, né? Ó, tá vendo, isso aqui eu fiz tudo gratuito, aí ficou faltando esses recursos aqui, tá, galera, que foi o que a gente pegou com a ração ali, né, vamos ver como é que vai funcionar esse trem aí, né, bem, esse chão ali, ele tá querendo levar os meus itens, eu não tô querendo isso, né, galera, beleza, então agora sim, vou indo nessa, deixa eu ver como é que tá as missões aqui. Caraca, eu tenho que fazer missão, mano. Tá fácil, tá fácil. Quebrar as tuitas, beleza, galera? Obrigadão pela sua audiência e presença aqui no canal. Grande abraço e fui! Sucesso, galera!